Cobrança do Neymar com o pé direito, bola viajando. Sobra pro Neto antes do Neto, tira o Cris. Ai, meu Deus do céu. Aí o Neymar, com categoria, cruzamento pra área. Espetacular, meu amigo. Neymar, o Neymar também não afina, hein? Ele e Nunes. Aí o Neymar. Que categoria, sai pra cima do Alex. Tentou fazer a fita pra cima do Nunes, não consegue. Tem que aplaudir. O torcedor do Santos tá de pé na Vila Belmiro. Às vezes os caras pegam no nosso pé, Vila, não. Vocês são muito puxa-saco do Neymar. Vocês falam demais do Neymar. O que o moleque fez agora é uma coisa impressionante. Tem que aplaudir, tem que bater palma mesmo. Vamos mostrar mais um pouquinho dele? Então vamos, vai. Vamos, né, Vila? Olha o que ele fez, cara. Que categoria que ele deu. Ele deu um chapéu espetacular do Nunes. Depois o Nunes, olha no olho, ó. Aí o Nunes falou, vou ficar esperando ver o que ele vai fazer.